Eu ia fazer um poema para você. Mas me falaram das crueldades nas colônias inglesas. E o poema não saiu. Ia falar do teu corpo, das tuas mãos, amada. Quando eu soube que a polícia espancou o companheiro. E o poema não saiu. Ia falar em canções. No belo da natureza, nos jardins, nas flores. Mas falaram-me em guerra e o poema não saiu. Perdão, amada, não ter construído o seu poema. Mas amanhã, amanhã esse poema sairá. Esperemos.